Olá, meus amigos e minhas amigas. Acabamos de chegar aqui na rodoviária de Recife. Aqui é uma área coberta com armação de metal com acrílico. E aqui embaixo, ó, nós temos aqui, ó, um jardinzinho. Olha que bonitinho. Mas o que eu gostei mesmo foi o granito, ó. Olha só, meu rei, que lindo aqui, o granito aqui, ó. Muito bonito mesmo. Aqui nós temos aqui um jardinzinho, ó. Não vou levantar muito para não mostrar as pessoas, mas é muito legal isso aqui, ó. Aí eu vou vir para cá assim, agora aí, ó. Agora não tem ninguém, então agora eu posso levantar. Aí, ó. Olha que legal aqui a rodoviária aqui de Recife. Aqui. Rodoviária não, aeroporto aqui, ó. De Recife, ó. Aqui é coberto com acrílico, porém aqui embaixo nós temos esse jardinzinho aqui, ó. Olha que legal aqui, ó. Agora eu tô aqui aguardando aqui o rapaz Manuel Gonçalves, né? Manuel, não, Manuel, o sobrenome esqueci, ele ia me buscar. E nós vamos lá pro interiorzão. Quando eu vim aqui, tava tudo seco. Não tinha folhas, não tinha mato, não tinha nada. É tudo seco, só tinha terra. Agora, segundo ele, tá verdinho. Então, é o nosso amigo Manuel de Madalena. Entendeu? E vamos que vamos. Bom, meus amigos e minhas amigas, agora vamos em busca aí lá do tanque de pedra que eu falei lá no aeroporto. Aí, ó, vamos aí a caminho aqui, ó. Ali o Manuel vai dirigindo. Não olha pra trás não, né, velho? Senão você vai bater o carro aí, né? Mas é isso aí, gente. Vamos lá que tem muita coisa boa. Muita coisa legal mesmo. O cara aqui é apaixonado por aventura, olha. Olha só, tem até um helicóptero, um aviãozinho ali no carro dele aqui, ó. E vamos que vamos aí, ó. Rapaz... Olha só, gente, aqui é a área militar aqui de Recife, aqui, caminho de Caruaru aí, ó. Olha só, gente, aqui, olha, olha o tanque de guerra ali, ó. Olha mais um aí, ó. Olha a feirinha aqui, ó. Olha os boi aí, ó. E aqui tem até uns pés de coqueiro, né? Olha só, gente, aqui em Pernambuco começou a chover, ó. Aí, ó. Eu vim trazer chuva pra esses rapazes aí, ó. Opa, beleza, estamos aí, gente. Olha o para-brisa aí, já começou a molhar aí, ó. Olha só, gente, se a bateria do celular não acabar, daqui a pouco nós vamos subir aí uma serra famosa aqui de Pernambuco, chamado Serra da Russa, não é isso? Serra da Russa, é uma das serras maiores aqui de Pernambuco, né? Serra da Russa. Olha só, minha gente, lá na frente, ó, tem 5 torres lá, segundo o Manuel aqui, ó. Nós vamos passar por lá. Olha só, começamos a subir a serra aí, ó. Olha só, gente, aqui a serra aqui, ó, cortada do lado do outro aí, ó. Olha só, aqui é o túnel aqui, ó. Vou colocar aqui, ó. Cortaram a rocha, tá vendo aqui? Ó, aqui é uma... é pedra aí, é? É pedra. Olha, ó. Furado na pedra, gente, aí, ó. Na pedra, esse negócio de... Aí, ó, pedra. Só pedra aí, ó. Isso é Pernambuco, gente. Pernambuco. Isso é Serra da... Russa. Serra da Russa, gente. Serra da Russa, Pernambuco. No Ceará tem uma cidade chamada Russa. Olha só, gente, aí, ó. Legal, hein? Esse aqui é o Manuel do canal Jornada do Manuel. Se inscreve lá, gente. Jornada do Manuel aí, ó. Isso aí, ajuda um amigo aí. Pranalto. Aqui é a cidade de Gravatá, em Pernambuco. E ó. Olha, gente, ó, só casa top aí, ó. Olha só, aqui é o condomínio, ó. Coisa chique, hein? Pernambuco tem coisa, também tem coisa bonitinha aqui, ó. Olha só o açudezinho ali, pequenininho ali, ó. Aí é para o gado beber água no verão. Prontinho, prontinho. Então agora nós vamos chegando aqui no interiorzão. Olha só, agora aqui tá só as serras aqui, né? Olha.
ali nós temos uma montanhazinha ali, ó, umas casinhas aqui, as casas antigas. E vamos que vamos. Olha só, gente, um cavalinho aí, ó. Tem mais na frente, ó. Olha só, gente. Pois então, meus amigos e minhas amigas, acabamos de chegar aqui no nosso destino. Vamos aqui entrar aqui nessa cancela, ó. Aqui, gente, é as cancelas do Nordeste aí, ó. Se pega uns arame aqui, ó, faz aqui chama-se de colchete, ó. Essa aqui é a trava aí, ó. Aí então você abre, ó. Aí você vem aqui, ó. Você vem puxando aí, ó. Olha, ó. Você puxa aqui, ó. O carro entra ali, ó. Esse aqui é o canal Jornal do Manuel. Se inscreve no canal Jornal do Manuel aí, ó. É um prazer muito grande você estar aqui dessa região, viu? É isso aí, vamos que vamos, vamos que vamos, vamos lá, vamos lá. Agora aqui você vai vir aqui, ó. Você vai enroscar a madeira aqui dentro, ó. E vai erguer aqui, ó. É que eu tô sozinho aqui, ó. Então enroscou lá, ó. Tem que enroscar bonitinho. Aí você tem que ter um pouco de força, porque você tem que esticar ela aqui, ó. Esticar e colocar esse ferrinho aqui, ó. Certinho. Prontinho, prontinho. Fechamos aí. Olha, gente. Olha que lindo aqui quando chove, ó. Que maravilha, ó. Essa rocinha de milho aqui, ó. O rapaz tem 72 anos aí, ó. 72 anos aqui, ó. E na farra rocinha dela aí, ó. Olha só que bacana aqui, aí, ó. Milho aí, ó. Bacana aqui, ó. Ali é um pezinho de árvore ali, ó. Uma casinha. Essa casinha aqui tem quantos anos? Mano? Essa casinha aqui tem uns 70 anos. Essa casinha aqui tem uns 70 anos, gente, aí, ó. E vamos que vamos. Estamos chegando no nosso destino aí, ó. Olha aqui, gente. As cerquinhas aqui, tudo cerquinha de vara. Olha uma pica aí, ó. Cerquinha de mameleiro aí, ó. Esse mesmo, mameleiro mesmo. Ó, estamos chegando aqui, ó. O nosso destino aqui, ó. Bacana. Agora eu vou abrir aqui mais uma porteira. E o celular tá acabando a bateria. Nos acompanha aí que vai ter mais vídeo, hein? Um abração, fui. Tchau, minha gente. Tanto vídeo aí. Fui, tchau, tchau. Deixa o like. Vamos, vamos.